Fogueira de São Pedro. Inscreva aí no canal Romário, caçador de relíquia. Olha aqui, galerinha. Estamos aqui esquentando aqui um pouco aqui, né? Freio, né? Fogueira de São Pedro. Tem a de São João, hoje é a de São Pedro, né? Semana passada foi a de São João. E aqui no Ceará, aqui onde nós moramos aqui, no Traição do Ceará, nós comemora, né? São João e o São Pedro. Aí, ó. Só no grauzinho aí, ó, galerinha. Ó. Se inscreva no canal aí, curte, comenta e compartilha aí, ó. Show. Deixa o joinha aí, bora pra arrebentar, viu, galerinha? Valeu!